Bom dia, boa tarde, olá, primeiro ano, sexta-feira, nosso arraial, muita música. Ai menina, vem pra roda, vem, ai menina, aqui tem carimbó. Ai menina, vem pra roda, vem, ai menina, aqui tem carimbó. Então vamos lá, vamos para a aula de hoje de Natureza e Sociedade, do dia 26, né, de junho, sexta-feira, sua linda, com arraiá, né, pra gente festejar o nosso arraiá da esperança. Então vamos lá, ó. A primeira questão aí no plano de estudos fala assim, ó. A sua família é muito linda. Escreva o nome da pessoa mais nova da sua família. Você vai escrever aí na primeira linha. No número 2, number 2, você vai... neste momento de isolamento social, não podemos fazer festa para todos os nossos amigos. A nossa festa acontece com a nossa família, né? E cada um na sua casa, como vai ser a nossa, né? Que vai ser muito diferente, né? Então você vai pintar a cena da festa em família. Então você vai ver, tem duas cenas aí, né? Tem a primeira e tem a segunda cena. Aí você vai ver qual é a festa que está sendo feita em família, para você poder pintar bem bonito, bem colorido, deixar bem lindo esse trabalho. E esse vídeo, no caso, eu vou estar corrigindo nessa aula lá no dia 26, na aula online do dia 26. Por quê? Porque é uma resposta pessoal. O do desenho eu vou corrigir com vocês. Mas o primeiro, aí vocês vão responder pra mim. Quem é a pessoa mais nova da sua família, né? Então, o número 2, nesse momento aí que a gente tá, né? Que a gente não pode fazer festa pra nossa família. Só a família mesmo de dentro de casa, né? Não pode chamar os outros, o tio, a madrinha, o padrinho, o outro primo lá. Então, assim, a gente não pode chamar, né, essas pessoas, porque nesse momento a gente tem que ficar cada um na sua casa, né, convivendo com as pessoas que já estão ali na sua casa, mesmo que você more com a sua avó, ela já tá ali com você, então não tem problema. Não pode chegar outras pessoas de fora para poder vir, né, por causa da sua avó, por causa do seu avô, né, então o melhor é fazer que nem a gente vai fazer. Cada um na sua casa, cada um comendo seu quitute, cada um dançando. E eu vou botar a música, porque essa semana eu já comecei dançando. E vou terminar também dançando hoje, porque hoje é sexta-feira. Dia de alegria, né? Muita alegria sexta-feira, né? Então, vamos lá. O desenho aí que nós vamos pintar vai ser das crianças com bolo, né? As crianças com bolo ali, fazendo a festa. Porque a outra são os meninos jogando bola. Então não é pra pintar, não é festa, né? Você vai pintar que é da festa. Então, olha, façam o trabalho. Vamos nos arrumar para o nosso arraial, bem bonito, com as meninas, né, de vestido, os meninos de blusão, de chapéu de palha, pra gente brincar, pra gente fazer brincadeira lá da pescaria, pra gente, né, fazer uma coisa diferente nesse dia aí do nosso arraial da esperança, porque a gente tem esperança de dias melhores, né? O nome do nosso projeto é Cores e Ritmos do Nosso Brasil, como que o nosso Brasil é colorido, o nosso Brasil tem muitos ritmos e muitas cores, né? Você pode ver que tudo que a gente coloca cores, tudo que a gente faz de colorido, fica lindo. Eu já tô vendo muitas crianças apresentando trabalho, fazendo Bumba Meu Boi. Nossa,
cada bumba meu boi lindo, cada coisa colorida, tudo colorido. Uns fizeram o boi para entrar, outros fizeram o boi na cabeça, outros fizeram o boi na mão. Gente, tá lindo, vocês estão de parabéns pelo trabalho, né? Pela pesquisa que vocês estão fazendo, pelo vocês apresentando, né? Vocês falando, primeiro ano falando lá, é da região norte, onde está a Amazônia, que pintou, qual a comida que tem lá, qual a dança. Olha, vocês estão com nota nem 10. Nem essa nota, nota 1000 para vocês, porque tá tudo lindo, tudo lindo. E eu agradeço aos pais, né, aos responsáveis por nos ajudar nesse momento em fazer com que o nosso projeto esteja como? Lindo, maravilhoso o nosso projeto. A gente está fechando a nossa sexta-feira com chave de ouro, com todos esses trabalhos, ó, lindos. Todos estão de parabéns pelo trabalho, tá bom? Ó, e agora eu mando um beijo para todos, um ótimo final de semana, que seu final de semana seja maravilhoso. Brinquem bastante. Se tiver que fazer a festa junina na casa de vocês, façam a festa junina, coloca a música, dança, quadrilha, né? Vamos dançar quadrilha, é isso aí. Começando a semana dançando e terminando a semana também dançando. Então, ó, um beijo no coração de vocês, ó. Fique com Deus e até a próxima semana. Que, ó, na próxima semana a gente começa com o mês de julho. Terça-feira é o último dia de junho. Na quarta-feira é o primeiro dia de julho, mês de julho. Beijo!